Pessoal, na linha das plantas alimentícias não convencionais, que a gente já começou com a taioba. Quem quiser assistir o vídeo da taioba, é só clicar aqui em cima. Hoje nós vamos falar sobre uma que o pessoal não costuma falar muito, que é a folha da batata doce. A folha da batata doce é comestível e nós vamos ensinar uma receita vou fazer uma farofa. Você pode fazer como se fosse uma couve simples também. Você pode picar a folha e já refogar com alho e óleo e sal e já comer. Mas hoje nós vamos fazer uma farofa com folha de batata doce e como que chama isso? Fava. Nós vamos fazer uma farofa com folha de batata doce e fava. Ó, então vou mostrar a batata doce para vocês não terem dúvida. A batata doce é a batata doce que vocês conhecem. A batata doce é legal porque vocês colocam ela em casa mesmo, dentro de um copo com água assim, ela vai brotar. Ela vai brotar e aí você pode chegar perto. E aí você pode fazer um enfeite, tá? Eu coloquei uns galhos aqui, não tá muito bonito ainda, mas ela forma um enfeite bonito porque ela cai as folhas. E aí quando você precisar de uma verdurinha, você vai lá e colhe as folhas da batata doce. Mas vamos lá no canteiro buscar agora. Então, as batatas doces estão... já está começando o inverno, elas estão um pouquinho começando a amarelar, mas ainda tem umas folhinhas boas. Tirar os cabinhos, que é uma parte mais durinha. Bom, agora a gente vai picar que nem se fosse couve. Bom, agora a picada batata doce. Vamos descascar um pouco de alho para temperar. Bom, agora vocês podem usar óleo, banha. Isso aqui é gordura de coco, né? Gordura de coco. Vou botar uma colher de sobremesa de gordura de coco. Um pouquinho de alho. Sempre lembrando que em todas as receitas é legal dar uma dourada no alho, que o sabor fica muito mais gostoso. O sabor da comida fica muito mais gostoso. Aí o alho tá começando a ficar moreninho. Aí a gente tampa. Então, enquanto a batata doce está dando uma refogada, eu vou pegar uma cenoura e um pimentão para terminar a farofa. Agora já deu uma baixada na folha. Nós vamos colocar a cenoura e o pimentão. Então, para quem gosta dos ingredientes mais crus, pode jogar já a farinha direto, um pouco de sal e um pouco de azeite. Mas se você gosta deles um pouquinho mais cozidos, você espera um pouquinho, espera um, dois minutos, tá? Eu gosto deles crus, então vou jogar um pouco de azeite
E a farinha. Quantidades é a gosto, né, gente? Quantidade é sempre a gosto. Se gostar de mais farinha, bota mais farinha, menos farinha, menos. E eu acho que vai precisar de um tantinho de sal. Então aí quando a farofa está pronta, vocês podem colocar a fava, que eu já cozinhei antes. E pronto. Está feita a farofa de folha de batata doce com fava, pimentão, cenoura e farinha de mandioca. Vamos experimentar? E aí, a minha cinegrafista vai querer experimentar ou não? Tem farinha, não posso. Não pode? É proibido comer farinha? Nem pra experimentar? Uma colherinha pra ver se tá bom? Pode. Ah, bom. Ó, então você começa a comer que eu termino aqui. Nossa, você ia comer uma colher só, né? Até que tinha pouquinho. Tinha pouco na colher. Então, você pegou a folha da batata doce? Uhum. Que gosto que tem? Não sei ainda. Não sei ainda. Tem tanto sabor aí, né? Eu acho que é um pouco adocicada. Uhum. Ah, é muito gostoso. Essa mistura tá muito saborosa. Legal. Muito boa. Ah, pra quem não queria comer farinha, ó, já comeu 3 colheres. Quer provar, amor? Claro! Claro, porque na verdade, eu vou falar pra vocês, todas as receitas que eu faço é inventada. Não, não, eu quero provar eu mesmo, eu quero que você filme eu provando. Uhum. Então, pessoal, eu vou comer pela primeira vez, porque eu nunca fiz isso na vida. É meio doce mesmo. Delícia. Muito gostoso. Nossa, essa folha é muito boa. Nossa, eu não vou contar pra ninguém. Não. Vou comer tudo isso. Gente, muito bom. Não, delícia. E não vai tanta farinha assim, né, amor? É pouca, né? Ó, gente, o barato dessas coisas é que sim, que nem a taioba e a batata doce. Vocês não tem que cuidar dessas plantas. Elas ficam dando sozinhas. Elas dão em terreno baldio. Elas dão no fundo do quintal. Sabe aquele pedacinho de terra que você tem lá? Se você jogar batata doce ali e taioba, você vai ter praticamente o ano inteiro um vegetal para você fazer cozido. E assim, mais legal de tudo, a formiga não ataca. Porque a saúva adora uma couve. Mas ela não come taioba e não come a folha da batata doce. Legal? Então. Estão servidos? Gente, façam. Tá muito é bom. Muito saboroso. É uma mistura de sabores muito boa. Legal.